E aí, pessoal, tudo certo? Mais um vídeo aqui. Barulho de pinça de freio, tá? Barulho na pinça de freio aqui, ó. Fica batendo, tá? Beleza? Primeiro, pessoal, dá uma olhada, né? É dica simples, mas para quem é profissional na área já sabe, né? Mas tem pessoas às vezes sofrendo aí e acaba, né? Às vezes gastando um monte aí sem precisar, tá? Beleza? Às vezes é coisinha rápida aí. A dica aqui, ó. Geralmente, eu já vi muitas pessoas, ou já troquei muita pastilha de freio, tá? E vamos ver, não tem mais a trava aqui, tá? Beleza? Não sei se cai, não sei se tem gente que não coloca, ou não sei. Beleza, vai uma travinha aqui, tá? E vou mostrar pra vocês aqui, ó. Vai essa trava aqui, tá? Beleza? E a gente pega aí no. A gente vai trocar pastilha de freio e não tem, tá? E o cliente tá tão acostumado, às vezes, uns reclamam com o barulho, outros estão tão acostumados que nem sabe, né? Entendeu? Com o barulho. Aí a gente fala, ó, falta a travinha, né? Trava da pinça de freio. Facinho pra colocar, pessoal. Encaixa aqui, né? Encaixa aqui em cima, ela vai assim, ó. Né? Encaixa aqui, beleza? Encaixa ali, estou gravando aqui, né? Mas, né, com duas mãos aqui, você encaixa aqui e puxa com a chave de fenda aqui, ó, e já encaixa ali, beleza? É rapidinho, né? Torce aqui, ó, e já encaixa, beleza? Outra dica aqui é a respeito, às vezes tem a trava, fica fazendo barulho, né? Tem a trava e ainda fica fazendo barulho, então dá para fazer o quê? Dá pra, no caso, dar um aperto nela, né? Dar um ajuste, né? Dar pressão nela, tá? Como que a gente dá pressão? Deixa eu mostrar pra vocês aqui, pra dar uma pressão nessa trava. Coloca ela aqui na morsa aqui, ó. Tá? Ou pega dois alicates, tanto faz, né? Mas coloca ela na morsa aqui, ó. E vem aqui com o alicate aqui, tá? Beleza? Dá uma apertadinha na morsa aqui. Pra dar pressão na trava aqui, ó. Tá vendo a ponta aqui da trava? Vem aqui, ó, e puxa ela para trás aqui, tá? Ó, aqui dá para ver bem, olha como tá bem afastado, né? Entendeu? Quer dar uma pressão? Pega aqui, ó, o alicate aqui e joga ela para trás, tá? Joga essa alça aqui, ó, tá? Para trás. Quanto mais entortar para cá, ó, mais vai dar pressão lá, tá? Mais vai tirar o barulho da pinça de freio. Esse aqui também, ó. Quanto mais pegar esse aqui, ó, e jogar para trás aqui, daí aperta aqui a morsa, né? Ou vai com o alicate mesmo. Pega o alicate aqui, ó, tá? Pega um alicate aqui, torce ele para cá, ó. Quanto mais torcer para cá, quanto mais esse negócio, essa alcinha aqui ficar mais para cá, ó, mais vai dar pressão na trava lá, tá? Mais vai tirar o barulho da pinça de freio, beleza? É uma dica simples aí, mas ajuda bastante. Beleza, pessoal? Espero ter ajudado aí. Dá um joinha, dá um gostei aí. Né? É simples, mas ajuda, beleza? A gente pega muito aqui, às vezes, que nem trava não tem mais, tá? E o cliente tá tão acostumado com o barulho, quando a gente arruma, ele, poxa, o que que tu fez? Nossa, é que não tinha trava. Ou de pressão na trava, beleza? Valeu, abraço.